Jim Jameson, LAPD. Charles Prince, polícia de Hong Kong. Como foi a viagem? Meio longa. E aí, já pegou o Shang? Breve. Estamos mantendo ele sob vigilância nos últimos 3 meses. Marcou uma reunião com o tio essa noite. Estaremos lá. Seu tio? Li Xiong. É, eu sei quem é. Temos um homem infiltrado nessa operação. Ele acha que Shang está forçando a barra para cuidar dos negócios, sabe? Espera aí. Tá me dizendo que não pegou o Shang? Bom, ainda não. Mas Shuai, nosso homem infiltrado, nos disse que Shang está trazendo uma amostra da nova droga esta noite. Um tipo de apresentação para o velho. 90% pura. Aí então Shang mostra a droga, a gente pega ele em flagrante e consegue prendê-lo. Você pega seu homem, nós pegamos as drogas e poderá voltar para Hong Kong até amanhã. Ah, legal. É um plano perfeito. Mas quantos homens temos? Escuta, posso te chamar de Charlie? Claro. Charlie, você vai ficar num dos melhores hotéis bem próximo daqui. Order up some room service. Have a massage. Take it easy. You gotta trust me on this. This thing is a piece of cake. I followed him halfway around the world. I want to be there when he goes down. All right, you're an observer. You can slap the cuffs on him. That's it. That's the best I can do. Okay. Buckle up. It's the law. Oi, tio Léo. É o seu garoto. Chegou cedo, Steven. Pensávamos que só viesse mais tarde. Eu o respeito, tio. Você me respeita roubando o meu espírito? Talvez porque queira imitá-lo em todas as coisas. Estou tentando ser um bom aluno. Será isso mesmo? Eu estou achando que melou. Alguma coisa deu errado. Você é muito bom para trapaças. Sabemos de seu esforço para trazer drogas a esse país e vender para nossa gente. Nós não precisamos disso. Ficaríamos bem melhor sem você. Sim. Tem tido muito sucesso, meu tio. E o seu espírito se fortaleceu. Mas já está velho. Precisamos de sangue novo. Ei, ei, o que vai fazer? O que você vai... Droga! Digamos que me custou
10 mil dólares para produzir um quilo. E é pura. Se for misturada com 10% de pureza, o valor aumenta em 10 vezes, não é? O que são 100 mil dólares? Estamos falando sobre 1 milhão de dólares, Tico. Nós não precisamos desse negócio. Este assunto está encerrado. A escolha é sua. Com ou sem você e sua organização, eu não vou desistir. Para nada, como sem esta organização. Não esqueça com quem você está falando. O senhor tem razão, tio. Me perdoe. Mande reforço agora. Oh, meu Deus! Bruce! O que foi? O que está fazendo? Vai estragar tudo. Olha, já estragaram. Por ali. Mostrando sua verdadeira identidade, detetive. Eu mato ela, Shang. Estouro os miolos dela. Tem uma coisa que você não sabe sobre os meus empregados, detetive. Eles são muito leais. Pode ir. Eu dou cobertura. Vamos lá, valentão. Ah!
Tu vai! Surpresa! Gostou da surpresa, hã? Vem! Vem! Hong Kong não é mais a mesma sem você, Shang. Deve estar ansioso para voltar, né? Mas antes vai responder algumas perguntas. Cadê as drogas? Vamos descer e checar a mercadoria. Vamos.
Eu só estou checando. E se o Shang descobrir? Shang nunca vai saber. Não, se eu não contar. Sabe, Shang, eu fico meio sem paciência quando eu não durmo. Ou você fala comigo agora, ou vai falar mais tarde. Não tem importância. Cadê as drogas? Sargento Prince. Gostaria que fosse até minha sala imediatamente. Aqui é o Capitão Peters. O detetive Jensen irá acompanhá-lo. Droga. Nunca saiu de Hong Kong antes, não é, sargento? E daí? E daí que dizem que um homem é apenas o resultado de suas experiências. É, e eu com isso? Você teve muito poucas. Nessa passei a perna em você, sargento. Não batemos em nossos prisioneiros, sargento. Não foi isso que eu soube, capitão. Tome cuidado, Prince. Arriscou-se demais ontem à noite. Vocês dois, por que não pediram reforços? Eu tentei, capitão. Nós ouvimos os tiros e depois entramos. Nem que tivessem ouvido um tiro de bazuca. Temos um procedimento, tinham que chamar reforços. Se tivéssemos esperado o reforço, teríamos perdido o Shang. Bem, eu vou dizer o que perdemos. Perdemos dois ótimos policiais. Shang os mataria de qualquer jeito. Você não sabe disso. Mas eu sei que eles estavam vivos até você chegar lá. Eu conheço meus homens, sei que eles não entrariam lá sem reforços, nem deixariam seu parceiro sem nenhuma cobertura, Prince. Eu conheço seu tipo. Queria tanto pegar o Shang que não pensou em mais nada. Com o devido respeito, capitão, eu acho que está sendo muito duro com ele. Eu acho melhor calar a boca, está bem? Quero você e Shang no voo de hoje à noite. Tudo bem, capitão. Eu vou assinar os papéis. Qual é o horário do voo, Jensen? 8h30. Chegaremos lá antes das 8. Já fez estragos demais hoje. Shang será seu quando estiver no avião e não antes. Agora saio da minha sala, entenderam? Vocês dois. Voo 222 chegando de Dallas, Fort Worth, às 11h45, terá um atraso de aproximadamente 25 a 30 minutos. Voo 222 chegando de Dallas, Fort Worth, às 11h45, terá um atraso de aproximadamente 25 a 30 minutos. Senhorita. Obrigado. Sim, as suas ordens. Você tem horas aí? Claro. Muito bem, rapazes, vocês já sabem o que fazer, hein? Eu quero todos muita atenção. Por favor, quero que fique de olhos bem abertos. Esse cara é muito perigoso. Nós não podemos tirar a atenção dele dos dois, hein? Por favor, agora acompanhe os dois. Vá lá. Isso. Faça tudo o que for necessário. Espere. Você está bem? Sim, senhor. Certo. Vamos lá. Tem certeza? Você parece meio nervoso. Sim, senhor. Sim, senhor, estou bem ou sim, senhor, estou nervoso? Sim, senhor, eu estou bem. Tá legal. Vamos. Vamos. O que foi? E essa agora? Meu Deus. Fica
baixado, fica baixado! Vem aqui! Volte já aqui! Droga! Vamos, vamos nessa! Voo da United 111 sem escala com destino a Hong Kong. Embarque no portão 117. Voo da United 111 sem escala com destino a Hong Kong. Embarque no portão 117. Troca. Departamento de Polícia de Los Angeles. Como aconteceu? Eu não sei. Conseguiu perder um suspeito a caminho do aeroporto, certo? Temos 3 veículos destruídos e 7 homens mortos e você não sabe. É melhor eu saber o que aconteceu. Não é uma pergunta difícil, é? Deveria estar indo para Hong Kong. É, com um prisioneiro, capitão. Não vou embora sem Shang. Onde é que ele está? Ele fugiu. Deixou isso acontecer. Eu não deixei isso acontecer. Simplesmente aconteceu. Estávamos sem homens, desarmados. Não pude fazer nada. Ia ser moleza, né, Jensen? Escute aqui, seu filho da mãe. Não estava lá, não tem o direito de criticar. Se eu estivesse lá, ainda teríamos o Shang. Ah, sim, mas é claro, você é muito especial, você é simplesmente perfeito. Tudo bem, tudo bem. Sargento, o fato é que você está aqui como uma cortesia ao seu governo. É temporário, você não dá sua opinião a não ser que seja pedida, estamos entendidos? Tem que me deixar ajudá-lo nessa. Eu sei como o Shang age, sei como ele pensa. Ele matou muitos amigos meus. Bom, o fato é que o governo dos Estados Unidos e agora você vão ter que pedir a extradição dele se ele for capturado. Não posso fazer nada. Sua missão foi cancelada. Você é civil agora. Capitão... Você o acompanha até o aeroporto, coloque no avião e depois volte até aqui. Nunca pegará o Shang sem mim. Sim. Sabe quando eu te conheci? Eu realmente gostei de você. É, mas foi você que perdeu o Shang, não eu. Ah, não, é claro que não, porque você é um super tira. Talvez, mas eu sou bem mais honesto que você. Você é honesto? O que você quis dizer com isso, hein? Olha aqui, o que você quis dizer com isso? Pense um pouco. A coisa foi feia. E você foi o único que se deu realmente bem. Cuidado com o que diz, cara. É melhor ficar calado. É verdade, você não tem a mínima ideia sobre o que aconteceu ontem à noite. Talvez não. Mas vou dizer uma coisa. Isso nunca teria acontecido em Hong Kong. Deixa eu te dizer uma coisa, Sr. Hong Kong. Prefiro um policial de Los Angeles do que 10 tiras como você. Fruit, Randall, escolta o Sr. Prince até o aeroporto. Dane-se. Dane-se você. E faça uma boa viagem, sargento. Eu já disse, Jackson, eu não vou embora sem o Shang. Só porque você quer, cara. Só porque você quer. Dá um tempo pro Jensen. Ele é um cara legal, é só um pouco esquentadinho, só isso. Ah. Hey, Charlie, é verdade o que dizem sobre as garotas de Hong Kong? Tá falando da bomba horizontal? Escuta, estão cometendo um grande erro. Não cometemos erros aqui, cara.
resolver isso. Ei, pessoal, lembra de conversar um pouco? Vem cá, babaca. Cadê as minhas roupas? Estão na máquina de lavar. Era você ontem no beco, é? Era. Sorte sua que sempre leva um tijolo na minha bolsa. Então foi isso, é? Deve ser um bom detetive, Sargento Prince. E você também, senhorita? Diana. Diana Tang. Obrigado por salvar a minha vida, senhorita Diana Tang. Faz parte do trabalho. Como é que sabe meu nome? Não pude resistir. Viu minha identidade? Bom, na verdade, vi tudo o que valia a pena. É mesmo? Eu acho que você precisa dormir mais um pouquinho. Tome o fichá para você. Ah, ótimo. Obrigado. Como está se sentindo? Eu já estive melhor. Bom, escute, fique o quanto quiser. Tenho comida na geladeira, tenho toalhas no banheiro. Pode pegar o que precisar. Eu vou me vestir para ir trabalhar. É um pouquinho tarde para trabalhar, não acha? Bom, depende do que você faz. O que é que você faz, hein? Sabe, eu ia te perguntar a mesma coisa. O que estava fazendo naquele beco ontem à noite? Bom, eu sou de Hong Kong. Eu vim buscar uma pessoa, um criminoso. Parece interessante. Temos uma coisa em comum. Ah, é? E por quê? Bom, você atira e eu carteadora. Lidamos com muitas pessoas. Ah... Trabalha no centro, não é? Tem muito comércio chinês por lá, não tem? Bom, é um clube chinês. O que você achou? Espero que esteja gostando da vista, detetive. Talvez eu passe por lá depois. Não. Absolutamente não.
Não vai mais. Aposta, senhor. Como? Quer apostar, senhor? Tá, claro, claro, quero sim. Chama isso de aposta? Ué, o que, que há de errado? O vencedor foi o valete preto ali. Vai ganhar 600 dólares vencendo o valete preto ali no final da mesa. 600? Você nunca me dá um valete preto. Por que não me dá boas gorjetas, Charlie? É. Como pode saber? Então, vamos lá, vamos jogar. Me dá uma, vamos lá. Vamos lá, gatinha, eu quero ganhar. Vence a dama. É, igual a todas, sempre levando minha grana, né? Você está preso. Ah, é? Qual a acusação? Para começar, atacou um agente da polícia. Um, não, dois. Nos roubou um veículo. E por falar nisso, o que você fez com a viatura? Está parado aí em frente. Vamos conversar. Eu venho já. Apostas, apostas, senhores. O que você está fazendo aqui, Jensen? O que eu estou fazendo? O que você faz aqui? Bom, isso aqui é um grande cassino chinês. Shang é chinês. Chame isso de conclusão brilhante. Bom, você deve ter algum sexto sentido. Ah, é? Todos os grandes chefões da máfia chinesa vêm aqui. Tommy Wong, Bernard Shen, Rick Lin, James Han, Tenny Zhou. Zhou é dono daqui. Sociedade? Ah, versões locais. É como uma máfia de cavaleiros. Mas não se engane, esses caras são os donos da bola. Sabemos que não trabalham com Shang, mas aposto quanto quiser que eles sabem onde ele está. Obrigado pela informação. As ordens. Você vai ser preso mesmo. Você conseguiu dar um show e tanto outro dia. Nenhum deles vale 10 de mim, certo? Bom, sou meio fraco em matemática, mas você vai voltar para Hong Kong. Eu vou voltar para Hong Kong quando eu pegar o cara. Antes disso, não. O que há entre você e esse cara, afinal? Pode ser só mais um caso para você, Jansen. Mas para mim é pessoal. Pessoal? Shoy, o tiro infiltrado que foi morto aquela noite. Era um grande amigo meu. Eu o conheci há 9 anos. Então não venha me dizer que é apenas outro caso. Tudo bem, eu não sabia. Não podia saber. Escuta. Por razões parecidas, queremos o Shang. Agora vou deixar que trabalhe junto comigo, mas sem essa de ficar dando uma de cowboy. Vamos trabalhar juntos. Por mim, tudo bem. Você já tem algum plano? Tenho. Onde está hospedado? Bom, aconteceu de eu cruzar com uma gracinha de garota outro dia. Sim. E ela me deixou ficar na casa dela. O telefone é esse aqui. Deve ser o sotaque. Elas são chegadas no sotaque. O que, que eu posso fazer? Aposta, senhores, aposta. Ah, batei, batei. Conhece aqueles caras? Conheço, aquele é o senhor Zhou, ele é o dono do clube. Ele dá boas gorjetas. É, vou sair em 15 minutos. Quer ir beber alguma coisa? Eu acho que eu vou deixar para um outro dia. Tá. Ei, amigo. Onde está indo? Qual é o problema? É um lugar reservado. Ei, vem aqui. Eu só quero ir no banheiro. O banheiro é por ali. Eu não vou conseguir chegar até lá. Vai sim, venha. Calma aí, calma aí. Bêbado cretino. Me chamou de bêbado, né?
Ei, quem o deixou entrar? Eu mesmo deixei, senhor Zhao. O que você quer? É simples. Eu quero o Hu Shang. Acho que vocês sabem quem é, não é? Você tem ideia de quem somos nós? Sim, eu sei quem são vocês, Sr. Han. Um passarinho me contou que você é o maioral da máfia chinesa. Mas vocês não sabem quem eu sou, não é? Não, mas tenho certeza que irá nos dizer. Eu sou, senhores, o seu anjo da guarda, tá bom? Como disse? Estou aqui para salvá-los de Shang. Estou atrás dele há 3 anos em Hong Kong. Não estamos envolvidos com Shang. Ah, estão sim. Estão envolvidos com Shang porque querem uma coisa que ele tem. Vocês nem se importam, não é? Não tem escolha. Nós não sabemos onde é que ele está. Sei o que aconteceu com Xiong. E a mesma coisa acontecerá com vocês. Então, se me disserem onde ele está, seus problemas estarão resolvidos. Não sabemos onde ele está. Ótimo. Mas estão avisados. E deixa eu dizer mais uma coisa. A única coisa que interessa ao Shang é o Shang. E se eu fosse vocês, ficaria de olhos bem abertos. A sociedade secreta é muito conservadora. Ofereci uma oportunidade para se unirem a nós. Xiong Li pagou por ter recusado com sua vida. Por que precisamos deles? Vamos montar nossa própria organização. Nós nunca conseguiríamos os mesmos contatos que eles têm na sociedade local. Eles estão em Chinatown há 50 anos. Nós estamos aqui há apenas alguns dias. Enquanto isso, nosso carregamento apodrece na Bahia. Nós temos que agir agora. As sociedades não vão participar. Você mesmo disse isso. Não somos otários, Shang. Vamos agir por nossa conta. Xiong era só um homem e seu grupo é fraco. Eu não ouvi nada sobre terem um outro líder. Acredito que nenhum de vocês foi contatado. Sei que podemos confiar um no outro. Luke provou sua lealdade ontem à noite. Ele foi muito perspicaz. Luke sempre foi muito perspicaz. Te devo minha liberdade. Mas não lhe devo minha vida. Sinto muito, Shang. Se quisermos superar as sociedades, se quisermos mandar, se quisermos conduzir o nosso destino, então devemos manter a lealdade, honestidade e integridade. Xiong era tio dele. O Shang não tem honra. Talvez.
Mas por que não tentamos participar? Podemos conseguir um bom lucro. Onde não existe honra, os lucros não têm sentido. Desde quando o senhor coloca os lucros na frente da honra? Desde que o Shang começou a querer mandar em nossos negócios. Boa tarde, cavalheiros. Eu lamento interromper sua refeição. Meu nome é Mei Li. Podemos comer sempre, mas a beleza é uma coisa muito rara. Eu fico honrada, Sr. Shen. Por que não se junta a nós? O Shang gostaria que considerassem a proposta dele. Não há nada a considerar. Seria mais sensato que o Shang voltasse para Hong Kong. Devo lembrá-los dos lucros? Está escrito. Se um homem juntar 10 mil moedas de prata, quando morrer não vai poder levar um tostão. Também está escrito que os imbecis terão uma morte imbecil. Oh, o que é isso? Bom, aqui tem polvo, tem lula, barbatana de tubarão. Você é chinesa, não é? Eu sou americana, eu nasci aqui na Califórnia. Bom, não é exatamente um banquete, mas você vai gostar, sim. Escute, eu conheço um restaurante Tex-Mex aqui perto. É ótimo. Tex-Mex? O que é Tex-Mex? Sabe, carne grelhada do sudoeste? É delicioso. Não, acho que não. É uma especialidade chinesa. Uma especialidade bem cara, viu? E eu acho que você vai gostar. Eu quero que você experimente, tá? Só um pedacinho. É, você vai experimentar sim, só um pouquinho. Vamos lá. Eu acho que não, Charlie. Ai, não. Come um pouquinho, vai. Não, eu não quero. Experimenta, não custa nada. Vai. Hã? Nossa, que gostoso. Viu só, eu não te disse? Agora você vai ali, põe a mesa que eu vou te servir, tá bom? Eu vou adorar. Isso aqui é uma delícia. Você não sabe, eu já fui até cozinheiro. Olha, a sua casa é realmente muito bonita. Há quanto tempo você mora aqui? Desde os 3 anos. Quando mudamos para cá, a casa era um verdadeiro lixo. Meu pai iria reformar, mas ele morreu antes de fazer isso. Ah, eu lamento. Foi há muito tempo. Mas então, minha mãe e eu moramos algumas semanas aqui. A casa ainda não tinha nem janelas. Ela ficava sentada aqui, em sua cadeira de balanço, olhando para os buracos onde estariam as janelas. Então, um dia, ela pegou as ferramentas e começou a trabalhar. Ela começou instalando as janelas. São lindas, não são? É, muito. Ela terminou a casa sozinha. Eu ficava olhando do meu berço. Acho que nunca poderei sair daqui. Tá bom, chega de falar de mim. Houve uma cena daquelas depois que você deixou o clube ontem à noite. É assim que tinha que ser. Conheço aqueles homens, são bons homens, Charlie. Eles são homens bons agora. Mas assim que Shang acabar com eles, não serão tão bons assim. É desse cara que está atrás, Shang? Uhum. O que ele fez? Ele é um traficante e é um assassino. Acho que o chamam de chefão por aqui. Sabe, essa coisa vai ficar séria muito em breve. Quanto tempo você pretende ficar? Eu vou me mudar para um motel logo, logo. Bom, eu não tenho pressa, sabe? Quer dizer que tudo bem se eu ficar aqui? É, sabe, eu me sinto segura com você por perto.
Além disso, você é um grande cozinheiro. Você lava pratos? Não, eu não lavo, mas que tal isso? Eu faço a comida e você lava. O que você acha? Tudo bem, tá fechado. Fechado. Que comida é essa, Jensen? Mexicana. Ah, por acaso não é da Tex-Mex, não, né? Não. Isso é comida de fresco de meu arroz. E essa é verdadeira. Quer um pedaço? Ah, acho que não. Cara, você não sabe o que está perdendo, amigo. Então o Shang acertou o Shen e o Lin no restaurante ontem. Eu tentei avisá-los. Bom, ele não deu muita sorte. O Shen está vivo ainda. Ele identificou alguém? Não. Tem um detetive com ele nesse momento tentando fazer um retrato falado. Vamos ver o que ele consegue. Droga. Onde é que o cara se meteu? É uma coisa que eu gostaria de saber. Veio lá do tribunal. Tá legal, vamos nessa. Olha, veio dali. Hã? É, foi lá no tribunal. Espera. Me faça um favor. Não mate ninguém. Só os homens maus. Não, ninguém! Ai, ai, ai. Oh, meu Deus! Anda! Não! Vai! Não! Vai, anda, anda, rápido! Meu Deus, Jensen! E agora que sala que é? Vamos apartar. Não, me solta! Não! Vai, vai! Não. Cala a boca! Me solta, por favor! Por isso, vamos! Não! Quieta! Solta, por favor! Quieta, fica quieta! Largue a arma, palhaço. Largue. Que idiotice, cara. Outro. Não atire!
seu maluco! Isso dói, cara. Aí ele agarrou os caras e então foi... parabéns, bom trabalho. Tem pão olhando. Como é essa, Rick? Parabéns. Jensen. Ele estava lá. Você também, Sargento Prince. Quero vê-lo na minha sala. Ele vai dar os parabéns, hein? Com toda certeza. Charlie Prince. Sabe, eu acho que você é um príncipe. Um príncipe dos infernos. Como é que é? Ontem deveria ter ido para Hong Kong. Não, espera aí. Estávamos indo para o aeroporto. Aí o sargento Jensen recebeu o chamado. E teve que me levar com ele. Exatamente. O que acha que eu sou? Um idiota? Acho que não sei o que acontece no meu departamento? Veja. Dê uma olhada. Sabe o que é isso? É uma lista de tudo que você destruiu desde que chegou aqui. Começando com um elevador. Como é que você conseguiu destruir um elevador? Olha, eu posso explicar. Não precisa, olha. Essa é a lista das pessoas que morreram perto de você desde que chegou aqui. Sabe, eu não sei como é lá em Hong Kong, mas aqui nós cumprimos a lei, não a infringimos. Com o devido respeito, capitão, o sargento Price salvou a minha vida e a de uma repórter hoje no tribunal. Ah, sim, a repórter do tribunal, aquela que está processando o departamento por esgotamento nervoso. Ela até apertou a minha mão e agradeceu. Mas que coisa. Agora eu quero que saia da minha delegacia, saia da minha cidade, saia do meu país. Você entre na sala. Vamos, vamos, vamos. E traga de volta a minha viatura. É, não precisa agradecer. Tudo bem. Fecha a porta. Do teu lado. Está fora do caso permanentemente. Mas qual o motivo, senhor? Eu não preciso de um, eu sou o capitão. Você ainda trabalha para a LAPD, nós fazemos as regras. Ainda tem uma pista, capitão. É, e eu não quero que estrague essa pista agora. Se você se meter de novo nesse caso, você está despedido, está entendendo? Está entendendo? Sim, senhor. Agora vá buscar minha viatura. E aí? Tá fora do caso? De jeito nenhum. Eu vou atrás do Shen para ver o que ele sabe. É. Eu vou com você. Não. É melhor esperar o capitão ficar mais calmo. Eu te ligo se souber de alguma coisa. Tá bom. Você quer uma carona? Eu sou um tiro. Eu não posso ser visto andando num veículo roubado. Vai nessa, cara. Deve ter alguma coisa para você fazer. É, eu tenho, sim. Legal. Mantenha contato, hein? Oi? Tem alguém em casa? Estou aqui fora. O que você está fazendo? Colhendo umas flores. Ah, legal. Quer uma cerveja? Agora não, obrigado. Espere, eu volto já. Saúde. Você não vai querer? Eu não bebo. Nunca? Champanhe em ocasiões muito especiais. Ah. Eu vou me lembrar disso. Por que não me conta o que houve, Charlie? Você quer mesmo saber, é? Fale. Escuta, quanto tempo faz que eu estou aqui? Hein? 5? 6 dias? Quase uma semana. É, em quase uma semana eu consegui que 2 tiras morressem. Eu estou tão obcecado. O Shang. É como se eu não estivesse nem aí em ter que machucar pessoas para conseguir pegá-lo. Droga. Fiz até Jensen perder o caso. Quem é Jensen? É um tira daqui que eu estou trabalhando.
É um cara legal. Sabe de uma coisa, Charlie? Acho que está sendo muito duro consigo mesmo. Não deve ser fácil ser policial. Nem sempre é fácil saber o que é certo. Sabe, isso é exatamente o que eu queria. E eu nem sabia que queria. É como se eu lesse sua mente. É, isso é incrível. E eu nem gosto de cerveja. Inacreditável. Sabe que faz 6 dias que eu estava querendo fazer isso? O que mais estava querendo fazer há 6 dias? Quer mesmo saber? Me fale. Enquanto nós nos aproximamos do novo século, Chinatown também se aproxima de uma nova era. Sob a liderança de James Hunt, conseguimos levantar para o desenvolvimento de Chinatown $2 milhões. Antes de continuar, faremos 1 minuto de silêncio por Bernard Chen, Rick Lee, 2 membros da nossa comunidade brutalmente assassinados essa semana. E agora, senhoras e senhores, sem mais delonga, vamos saudar o novo prefeito de Los Angeles, James Ha! Adoro esse cara. Ele vai ser nosso novo presidente, eu tenho certeza. É melhor não apostar nisso. Meu Deus, ele tem uma arma! Reservado para o capitão Harry Peters. O que você quer? Quero que me coloque de novo no caso. Você está horrível. Estou sendo educado, hein? Já identificou esse cara? Tem um nome? Endereço? Não me importa se tiver que procurar em todos os nossos registros. Eu pego ele. Como sabe que ele é fichado? Posso sentir? Pode sentir. Para dizer a verdade, capitão, o senhor está me castigando por algo que eu não fiz. Chang é um bandido e eu posso pegá-lo. Quanta gente ainda tem que morrer antes que façamos alguma coisa? Eu juro por Deus, capitão, eu posso pegar esse cara se me der uma chance. Tá, tudo bem. Você me convenceu. Obrigado, capitão. Só mais uma coisa. O herói de Hong Kong fica fora dessa, certo? Mas é claro. Com certeza, senhor. Bom dia. Bom dia. Você acordou cedo. É, eu quis dar uma caminhada. Uhum. Bom, eu tenho que ir. Oh. Bom, se tem que ir, então vá. Você já tomou café? Uh-uh. Vamos? Uh-huh.
Nossa, onde arranjou este carro? Ah, eles me emprestaram, né? Bom, isso foi muita gentileza deles. Quer dizer que pode ficar com ele o tempo que quiser? Por que não? Eu sou um tira. Ei, os faróis funcionam. E aí, o que acha da Califórnia? Ah, eu acho meio estranho. Tem muita gente esquisita por aqui. Exceto você, é claro. Ah, Colette, Ali, vê se pega leve. Somos conhecidos por nossa diversidade aqui. Isso é Califórnia. Diversidade, é? Eu chamaria isso de grande experiência de terror. É como voltar aos anos 60, sei lá. E como está se saindo? Bem, na verdade, vamos nos encontrar aqui com o Jensen daqui a pouco. Estão fazendo progresso no caso? E o que conseguiu? A última coisa que ele disse pra mim foi... Ele teve muita sorte. Oi. Sabe, eu nunca te vi por aqui antes. Eu não esqueceria um rosto tão bonito. Obrigado. Mas eu nunca estive aqui antes. Agora, se nos dá licença. Ah, eu entendo. Sua amiga é muito bonita também. Oi. E aí, gracinha? Escuta, cai fora. Tá querendo alguma coisa, é? Eu não conheço você de algum lugar, não? Digamos que frequentamos as mesmas rodas. Cai fora! Se ferrou, cara. Se meteu com a pessoa errada. Charlie. Se frequentamos as mesmas rodas, deve ser o cara que eu estou procurando, então. Na verdade, estou procurando você. Que idiota. Solta ela. Devia ter mais cuidado pra onde leva sua namorada, bonitão. Oh, meu Deus, Charlie, faz alguma coisa. Vamos. Vamos. Entre no carro. Entre no carro. O que aconteceu? Entra aí, depressa. Por favor, me solte. Eu juro que eu não sei de nada. Você quer viver? Você quer mesmo viver? Eu juro que não. Então cai a boca! Cuidado!
Você está na contramão? Vai pra lá! Tangeiro. Divertido, não é? Droga! Pra onde é que eles foram? Devem estar em algum lugar por aqui. Ali, ali. Vai. Devagar, crianças brincando. Cuidado. Vai, passa essa bola aqui. Sai da frente, cara! Ah, meu Deus! Ah, o que você está fazendo? Árvores! Relaxa, Jansen, relaxa. Deus, você vai matar a gente! Você quer pegar o cara ou não quer? Oh, Deus! Me ajude! Pare aí. Eu não vou parar. Você tá maluco? Ele não vai fugir. Meu Deus! Você pega do lado que eu pego do outro. Não teve tanta sorte dessa vez, né? Vai, sai daí. Sai daí, seu desgraçado. Sai. Sai daí. Vem aqui. Vem. Anda logo. Vai. Tudo bem. Graças a Deus você está bem. Graças a Deus. Tudo bem, né? Você quase me matou. Eu vou te dizer uma coisa, tá legal? Diana! Agora você me escuta. Em primeiro lugar, eu não sei como eu pude gostar de você. Você é arrogante, briguento e metido a macho. Disse-me, deixe em paz. Peraí, você acha que eu planejei tudo isso? Ah, você acha isso algum joguinho? Ah, me dá um tempo, tá bom? Eu agi por instinto. Eu não acredito que você tenha me posto nessa situação, Charlie. Situação? Eu queria te conhecer melhor e te levar para tomar café, só isso, poxa. Eu não... Fique longe de mim. Para onde é que você vai? Tomar café. Olha, isso é muito longe. Deixa pelo menos eu te dar uma carona. Sabe, eu não sei o que há de errado comigo, Charlie, mas eu não estou afim de andar de carro agora. Eu fui atrás de você e tentei te salvar. Eu sou o mocinho aqui. Leve-o para a central. Coloque uma cela. Estamos atrás de você, hein? Que droga! Shang! Aqui embaixo, May. A polícia prendeu Luke. Não esquenta. Ele não vai falar. Por que tanta certeza? Ele nunca falou antes. Agora Prince está envolvido. Isso não importa. Ninguém vai fazer Luke falar. Prince faz qualquer um falar. Até você, May. E o que vamos fazer? Eu não sei. Devíamos ter cuidado dele em Hong Kong. Conhece Steven? Ele arranjou uma garota aqui. É mesmo? Eu a vi no restaurante hoje. Ela se chama Diana Tang. Talvez devêssemos pegá-la.
As desculpas devem ser boas. Isso quer dizer que eu posso entrar? Como eu disse, devem ser boas. Isso parece bem molhado. Isso é outra coisa que eu faço para relaxar. Espero que goste. São lindas. São lindas mesmo. Ah, está melhorando. Não tem mais nada, eu sinto muito. Bom, não foi bom o suficiente depois do que você me fez. O que mais eu posso fazer? Olha, Diana, eu sinto pelo que aconteceu. Sabe que eu não faria nada para te magoar, né? Eu também sinto muito, Charlie. Você não fez nada? Por que é que está se desculpando? Por estragar a sua camisa. Não. Ei, Prince, entra aqui. Dá licença? Pode entrar, tudo bem. Tudo bem, mais uma vez. Onde está o cheque? Eu já disse. Eu não conheço nenhum cheque. Jensen me contou que essa coisa sequestrou sua namorada. Bom, ela não é bem... sequestrou, sim. Está sendo interrogada há 2 horas e até agora não disse nada. É, às vezes isso demora um pouco. Cadê o Shang? Mais uma vez, me responda! Acho que dessa vez vamos precisar muito da sua técnica. Ah, que bom, senhor. Eu te pego, Prince. Você ainda vai me pagar. Me tira logo daqui, Prince. Me tira daqui, seu cretino. Eu não vou perguntar de novo. Me tira daqui, seu cretino. Me tira daqui, Prince. Cadê o Shang? Não conheço nenhum Shang. Estou dizendo a verdade. Vai nessa, Jack. O que vai fazer, Prince? O que vai fazer comigo? Você não me conhece, né? É. O que vai fazer, Prince? O que vai fazer comigo? Acelera. Você é cretino! Tá bem. Ele tá no SS, Lenny Victory no porto. Agora me tira daqui! Me tira daqui! Um ancorador? Vai se danar. Um ancorador, Luke. 53. É assim que fazemos as coisas em Hong Kong. Obrigado por sua informação, Luke. Infelizmente, não precisamos mais dos seus serviços. Não se esqueça, Prince, de como fazemos as coisas em Hong Kong. Agora quem é o cowboy? Espera aí, o que ele quis dizer com é assim que fazemos as coisas em Hong Kong? Droga!
Oi, Diana, é a Mary. Olha, eu só estou ligando para saber se você se divertiu ontem à noite. Bom, é claro que se divertiu ontem à noite. Tudo bem, é um pouco embaraçoso, mas eu queria saber se, sabe, se conhece bem aqueles caras que a gente conheceu. Bom, você não parecia muito interessada no cara que chegou em você, mas eu achei ele um gato, sabe? E achei que talvez ele tivesse te dado o telefone dele. Se deu, sabe? E se não estiver interessada nele, é claro. Então você podia, sabe, dar o número pra mim. Na verdade, eu tô achando isso uma péssima ideia. Porque se ele estivesse interessado em mim, teria me dado o telefone. Diana, aqui é o Charlie. Eu quero que saia da sua casa agora mesmo. Eu não estou brincando. Você está em perigo. Saia daí agora mesmo. Meu Deus. Droga. Alguma coisa? Eles a levaram. O porto. Vamos. Sai daqui! Me tira logo daqui! Eu não sei. Estou com um pressentimento estranho. Acho melhor pedirmos reforços. Sem chance, amigo. Diana está lá dentro. E eles vão matá-la. Vamos tentar não fazer barulho. Se pegarem a gente, eu acho que eles podem matá-la. É isso aí, parceiro. Só eu e você. Vamos nessa. Você primeiro. Legal. Eu preciso ir ao banheiro. E daí? E daí? Eu não sou bicho. Eu tenho que ir à droga do banheiro. Bom, está amarrada como um bicho. E você vai morrer como um porco. Thank you.
Parado aí, garotão. Steven, traga um helicóptero para o porto. Senti saudades. Vamos. Com medo, Prince? Eu não tenho medo de você. Por um segundo, você ficou bem parecido com seu irmão antes de eu matá-lo. Oh. Oi, Prince. Eu disse que derrotaria você. Charlie! Vamos. Surpreso, bonitão. Aqui, senhorita Tang. Come on.
Sua sorte acabou, meu amigo. Me solta! Cale essa boca e faça exatamente o que eu disser, ou eu vou explodir os seus miolos. Você entendeu? Hã? Entendi. Estão molhados, né? Ai, que dedução mais brilhante, Jensen. Não me admira que seja o melhor. É por isso que me pagam tão bem. Tenho que admitir uma coisa, Charlie. Você com certeza sabe como divertir uma garota. Detetive Jensen, código 15LAX, verificando viagem do Sargento Prince para Hong Kong. Estarei de volta à central em uma hora. Bom, pelo menos isso valeu como experiência. Foi uma verdadeira moleza, né, Jensen? Isso é que vai ficar chato sem você, cara. Não trabalhe demais. Quem, eu? Ele vai te dar umas longas férias. Não tão longas. Charlie, você prometeu. Qual é, Prince? Anime-se, rapaz. Olha só quem fala, cowboy. 05LAX. Todas as unidades respondam a uma possível situação com reféns. Procedam com cuidado. Ah, não. Vamos lá? Me faz um favor. Tente não matar ninguém, tá? Só os caras mais. Charlie, não.